Vamos ali. Vamos. Em frente. Bora retirar a foto lá no fundo. Ei, nós somos os dois aqui na bomba. Vem mais pra cá. Droga, boa, panela, levou, copa, ouro, praia do mundo. Baixa muito? Não. Um pouco. O quê? Muito doce. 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 Acabou? Gosto muito de coisa salgada. Tem que ficar lá, né? Sal. Não doce. Não doce, não doce. Você mostra o susto, né? Não, aqui está muito susto. Passa outra lá para lá. Quando você já chega lá embaixo, morre. Já deu uma parada cardíaca. Tá cansado? Ah, minha esposa. Todos os dias, todas as semanas, todos os meses, todos os anos, tudo. Tá bom? Tá bom. Acaba de bater as fotos. Peraí, A cordinha na frente, lá de pertinho. Vem cá, força. Escolhe. Escolhe aqui. Fique junto. Dá pra ver? Sim, mata, amiga, ela quer ver lá. Tem que apertar esse buraco. Pronto.
Um real. Não, quando você vai voltar aqui. Ah, tá. Agora vai a Aline. Aqui, Aline. Vem cá. Acho que em 3 meses. Ah, muito frio aqui. Aí. Próxima vez quando você voltar, nós vamos já. Hoje é. Não sei.